Rapaziada do meu canal, trazendo outro videozinho aqui, insano. Minhas plaquinhas acabou de chegar aqui, as plaquinhas da parceria com o parceiro Jarrão Placas. Nem abri ainda, vou abrir aqui pra vocês verem aqui, beleza? Então, vou tá dando uma pausa no vídeo aqui e vou abrir aqui pra ver como é que é as placas. Eu sei que é um trabalho excelente, daqui a pouco eu volto com você. Vou virar a câmera aqui e avessar, beleza? Depois que estiver aberto. Rapaziada, tudo bem embalado aí, eu vou tá abrindo pra vocês verem aqui. É a nova parceria do canal aí, Jarrão Placas, beleza? Vou tirar aqui do pacotinho aqui pra vocês verem aqui o trabalho excelente desse cara aí, beleza? Já volto com vocês. Entrega pra todo o Brasil, rapaziada. Então já faça sua encomenda. Garanto aqui que o negócio aqui é de ótima qualidade. Trazendo mais um vídeo aqui. A nova parceria do canal. Acabei de abrir já a embalagem aqui, beleza? É. Parceria aí com o nosso parceiro Jarrão Placas. Olha as placas aí, a ótima qualidade das placas. Placa lisa, simples, mas uma qualidade imensa. Olha o brilho dessa placa, galera. Olha. Nova parceria do canal aí com força aí, Jarrão Placas, beleza? Primeiro link da descrição, tá o canal dele, galera. Entre em contato com o cara, que o cara faz um trabalho top. Olha isso, galera. Entrega pra todo o Brasil, rapaziada. Essa é a nova parceria do canal aí. Topadão com a gente aí, beleza? Super recomendo. Olha o trabalho do cara aí. Já dá pra ver que o trabalho é um trabalho top, é pra ir bem acabado, beleza? Trabalho excelente. Desculpa a zoada das motos aí no fundo aí, beleza? O barulho, né? Esse plaquinha, galera, que ele tava pra me enviar. Quem viu pelo correio tava pra chegar aqui. Chegou hoje, beleza? Hoje, quinta-feira. Olha da Cibita aí, da minha nova contratação que vinha aí pro canal aí, beleza? Tô só esperando aqui, aguardando um negócio aqui pra apanhar a nova contratação e fazer a pareia com a menininha de volta. Então, galera, super recomendo. Vão lá no canal dele, beleza? Primeiro link da descrição. Placa top, top, galera. Quer placa com qualidade? Faça com Jarrão Placas aí, ó. Parceria do canal aí. Opa, capim. É isso aí, rapaziada. Vou finalizar o vídeo pelo aqui. Espero que vocês tenham gostado. E faça a sua com ele aí, que o trabalho é top, top mesmo. Garanto. Super recomendo. Olha aí. Jarrão Placas. Valeu aí, meu parceiro Jarrão. Tamo junto aí, beleza, meu parceiro? É isso aí. Já chegaram as plaquinhas aqui, viu? Falou, fui. Se inscreve no canal que ainda não é inscrito. Deixa o seu like. Se inscreve no canal. Que eu já falei, né? Compartilha com os amigos. É nóis. Falou, fui aí. Fechadão com Jarrão Placas.